Salve, galera do Futebol Ilimitado, estamos de volta para falar de futebol inglês. A temporada na Inglaterra terminou e nós estamos aqui, os quatro reunidos, para dizer para nós, né, quais foram os melhores do campeonato inglês, da Premier League. FA Cup vai ter a final nesse sábado, a gente ainda não sabe se o Arsenal ou o Chelsea tem o campeão, a gente não sabe ainda, mas a nossa seleção é extremamente baseada no campeonato inglês, que teve ali sua parada, muitas modificações, os times melhoraram, outros pioraram, mas cada um aqui criou a sua base para a gente poder ter uma discussão legal sobre quais foram os melhores do campeonato. Eu sou o Fábio Castro, estou aqui com o nosso querido Eduardo Rocha, o Douglas Van der Poggen e o Miro Salles para a gente falar sobre o futebol na Inglaterra. Como cada um montou sua seleção, eu só gostaria que cada um dissesse aí mais ou menos os seus motivos. Não revelem ainda a seleção, a gente vai revelar ao longo do vídeo, mas cada um dissesse seus motivos, né, para as escolhas, começando pelo Douglas. Boa noite, Douglas! Boa noite, Fábio, Eduardo, Miro, pessoal que vai assistir a gente aí depois, né? Um bom dia, uma boa tarde, depende da hora que você for assistir. Cara, assim, eu montei a seleção muito baseado no que cada jogador fez pelo seu clube, né? O meu goleiro aí, talvez um goleiro um pouco, pode ser contestado pelos amigos, mas para mim foi o grande diferencial do clube dele. Eu gosto de futebol ofensivo, então meu meio de campo foi bastante ofensivo, muito ofensivo, diga-se de passagem. E tentei deixar o nome um pouquinho de lado e ver o que o jogador fez nesse campeonato. Porque se a gente for levar pela história, pelo histórico do jogador nos anos seguintes, aí fica muito injusto, né? Então levei em consideração mais o que ele fez nesse campeonato e, como eu falei lá no começo, a representatividade pelo seu clube. Eu sou modinha, eu sou mainstream total, então a minha seleção vai ter um monte de modinha e vocês não reclamem não, hein? Por favor, hein? Por favor, não se manifeste. Ô Miro, fala aí um pouquinho dos motivos aí dessa seleção. Bom, a minha escolha foi mais assim pro gosto. Quem me chamou a atenção no campeonato, deu uma mesclada entre os principais clubes e alguns intermediários, porque querendo ou não, teve surpresas, né? Tipo o Sheffield United, o Burnley, que teve jogadores que se destacaram. Então, teve uma mistura, uma mescla. Mas eu acho que tá um pouco modinha e um pouquinho de invenção também. Vou te dizer assim, Fábio. Assim que é bom. Eduardo, diga aí os motivos e não reclame da nossa seleção modinha. Não, a minha vai ser um pouco polêmica porque eu me baseei em alguns critérios. Números, oportunidade no clube. Então, assim, não posso pedir que um jogador que joga num clube mediano, no Chelsea, no Wolverhampton, tem os mesmos números, não atacante do Wolverhampton, que um Agüero no City. O ideal aqui no debate é que as quatro seleções sejam extremamente diferentes uma da outra, porque se todo mundo fizer um troço padrão, sim, né, sem filtro, vai ficar meio comunzona na nossa seleção. A gente tem que provar que a gente acompanhou até a temporada. Mas vamos lá, vamos mudar o meu campinho. Meu campinho tem Alisson no livro com um gol. Olha aí, ó. O Wan-Bissaka na lateral direita. Não coloquei o Arnold no Manchester United, né? Botei o Lovren e o Van Dijk na zaga. Acho que, sei lá, não sei se vocês vão fugir muito disso. E o Robertson na lateral esquerda. Já tá lá dando um finalzinho. Já. Aí meu meio. Tem o Henderson do Liverpool. O Jorginho do Chelsea. Olha o jogador do Chelsea aí. De Bruyne, Manchester City. E o Bruno Fernandes, Manchester United, que acho que o pouco que ele fez, ele foi plenamente relevante na Premier League. E na frente eu coloquei dois pontos, eu coloquei Mané e Sterling. Mané pelo Liverpool e Sterling pelo City. Acho que o Sterling fez uma temporada assombrosa. Eu gostei muito da temporada do Sterling, principalmente antes da pandemia. Eu acho que antes da pandemia até estava melhor. E o Mané também, muito mais por antes da pandemia. Aliás, esse time do Liverpool, que, desculpa, é basicamente o antes da pandemia que já estava garantido o título. Adiantou ali a várias milhas o título inglês depois de 30 anos. Eu vou começar aqui por escalas, por favor, cada um dê a sua seleção, depois a gente vai dissecar um pouco melhor. Douglas, manda tu aí. Eu já começo com polêmica. No gol, como eu falei, eu vou no Henderson do Sheffield, porque, como eu falei, relevância, né? O Sheffield fez uma campanha, a melhor campanha da história, e graças a um goleiro do nível do Henderson, que ele já chega aí cotado para chegar de titular no Manchester United para a próxima temporada, substituindo o De Gea. Na defesa ali,
normal, aquela linha de quatro, com o Arnold, Alexander-Arnold na direita. Aí eu não escolhi por posição não, né? Quarto zagueiro, zagueiro central não. Para mim, peguei os dois melhores zagueiros do campeonato. Coloquei o Suyuncu e o Virgil van Dijk. E na esquerda, o Thiel, na zaga. Meu meio de campo, cara, não é inventando, não. É porque eu gosto de futebol ofensivo. Futebol ofensivo. Para mim, não tem volante. É jogador de meio de campo, box to box. Então, já vou ali com Bruno Fernandes e De Bruyne. Já começa ali. Os dois caras, marca e ataque, se vira. E dois abertos. O Mané e o Sterling, os dois abertos no ataque, Vardy e Harry Kane. Quero ver quem vai ganhar desse time. Pô, isso é um verdadeiro forte à parte, cara. Não tem marcador nesse time, não, cara? Tem, ué, aí... o Bruno Fernandes e o De Bruyne. De Bruyne no último jogo do City, tava dando carrinho no City ganhando de 5-0, cara. Os caras marcam também, marca e ataca. Os caras vão se preocupar em defender, ninguém vai atacar, vai se preocupar em defender. E se atacar, eu tenho um robozão lá, o Van Dijk, o Suyuncu para segurar qualquer atacante. Antes de você passar, só lembrando, né, que o meu ataque lá, o Vardy, do Leicester também, ele foi artilheiro do campeonato. Sim. Embaixo. E pelo pré-pandemia. Mas foi. Fábio, só para lembrar que o Leicester... ele decaiu muito na minha visão porque perdeu o lateral esquerdo e direito antes da pandemia, que teve lesões graves e ficaram fora, que foi o Ricardo Pereira na lateral direita e o Ben Chilwell, que é o lateral esquerdo. Quando perdeu eles, o Leicester decaiu automaticamente, porque essa reta final dele foi fraca, tanto que tem outros times que são menores que roubou a cena nessa parte final do campeonato. E o Chilwell tem tudo para ultrapassar o Maguire agora como maior, como o defensor mais caro do mundo aí. Vamos para o Eduardo. Eduardo, monta aí a tua seleção aí. Diga-nos o motivo. Calma aí, Gilberto. Deixa eu só verificar assim minha seleção. Eu já começo com um goleiro diferente. Começo com o Pope do Burnley, que eu acho que acabou não terminando como goleiro com mais clean sheets, né? Foi o segundo. Acho que o Ederson teve um clean sheet a mais. O Ederson. Um segundo. Lateral direita, Arnold. Zagueiro, outro importante para os clean sheets, o Tarkovsky do Burnley também. Van Dijk, lateral esquerda, Robertson. Aí vamos para a polêmica agora, que é o meio campo. Não botei o Bruno Fernandes porque é um jogador que, mesmo que tenha mudado tudo, eu considerei que um jogador com 15 jogos ou 16, pelos critérios deles lá fora, não são escolhidos, então também resolvi aderir. Aí eu coloquei o Henderson e De Bruyne de volante também. O resto é só atacante, filho. O resto também, futebol ofensivo. Não queria botar o Mané na direita na seleção, então botei o Salah. Meio campo agora é mais polêmico, o Grealish do Aston Villa, o Vardy no ataque, e eu fiquei na dúvida no Tottenham entre o Harry Kane e o Son, pela maneira como foram produtivos para o Tottenham estar onde estava. Só está onde está por causa dos dois. Como o Son jogou mais a temporada do que o Kane, que ficou uma parte fora e tem assim, números mais relevantes, eu pus o Son, né? Porque é um jogador que, além de fazer muito gol, fez 11 em 28 jogos iniciados e ele deu 10 assistências também. Ele tem números, por exemplo, iguais ao do Sterling, praticamente, sim, assistência. Ele está entre os 5 maiores assistentes do campeonato. E além de ser um puxador de contra-ataque, assim, hoje ele, para mim, é o melhor jogador do Tottenham. Botei pela posição onde o Tottenham terminou. E meu atacante é o Vardy, porque foi artilheiro e é um jogador que depende da bola chegar, e o Leicester, pós-pandemia, não fazia a bola chegar. Mas também deixo o destaque aqui para o Ings, do Southampton. Acho que a seleção da Inglaterra vai ter aí, ó... A gente esqueceu... Acho que a gente só esqueceu do técnico, né? Meu técnico é o Klopp. Vamos chegar lá. Vai lá, Biro. Bom, vou começar também. Goleiro, temos o Ederson do Manchester City e o Alisson do Liverpool, porque todo mundo cita eles, porém, na minha visão, o Pope, né, o Nick Pope do Burnley, foi o melhor na posição, e é ele que eu escolhi como goleiro, não tem jeito. Meu lateral direito foi o Alexander-Arnold, até aí ok. Zagueiro foi o Van Dijk, com o zagueiro do Sheffield United, o John Egan. Achei que ele foi muito bem na temporada, seguro,
e um dos pilares do Sheffield, que foi o início de uma grande campanha, né? Terminando em nono lugar, quase não contratou ninguém da segunda divisão, da Championship, para a Elite. Era um time cotado para ser rebaixado e foi melhor que o próprio campeão Norwich, que foi só ganhou 5 jogos, né? Surpreendentemente na competição, derrotou até o Manchester City, mas foi rebaixado com louvor, né? Na última posição. Achei que ele foi muito bem, o Sheffield United foi a surpresa, por isso eu quis botar ele na zaga. O lateral esquerdo foi o Robertson, do Liverpool. No meio de campo, aí que tem aquela coisa, né? Botei o Anderson do Liverpool, De Bruyne do City e o Bruno Fernandes do Manchester United. Porque tudo bem, jogou só 14 partidas, mas se não fosse ele, o Manchester United não conseguiria a vaga para a Champions League. Ele foi fundamental e para mim foi a melhor contratação do campeonato inglês da temporada. Eu achei que ele foi muito bem. E a parte que eu sofri mais foi o ataque. Eu botei o Salah, o Mané e o Vardy. Mas eu fiquei muito ali com o Danny Ings também do Southampton. Ele tem que se tratar com menção honrosa. Ficou no banco ali pra mim, mas botei o Salah numa ponta, o Mané na outra e o meio ali, o atacante de camisa 9, o Vardy. E o técnico que ele tinha comentado ali, eu optei pelo Chris Wilder do Sheffield United. Tudo bem, o Klopp foi excepcional e tudo, mas eu acho que como ele tem uma gama melhor de jogadores, tudo bem. Aí, mas eu preferi o Chris Wilder porque ele não tinha, como fala, essa experiência toda na Premier League e fez um campeonato espetacular com o que ele tinha na mão. Então é esse meu time na temporada 19-20 da Premier League. É, assim, se a gente for colocar aquela coisa de estilo de jogo, né? A gente vai escolher muitos treinadores, porque muitos foram muito bem, né? Assim, o próprio Ancelotti, assim, na minha opinião, fez um bom. Ele deu uma ajeitadinha no Everton, acho que o Everton depois deu uma crescida boa. Mas eu vou de Klopp. Eu não tenho muito pra onde correr, não. Acho que o Klopp, ele é o técnico em evidência no momento, assim, na atualidade, sabe? Ele é o espelho para muitos treinadores. Você vê muitos times jogando, tentando jogar parecido com o Klopp adequou. Nem tanto aquela coisa, aquele amor, aquela paixão pela posse da bola, mas quando tem a bola, faz um bom jogo, consegue conduzi-la bem, né? Tem a ideia do goleiro linha, tudo muito bem encaixadinho. Eu gosto de ver o Diego jogar, porque o senhor tem ideias muito próprias e muito características, né? Pinceladas por ele. Então eu acho que o Klopp é o melhor treinador. Sem, assim, podemos discutir, vendo os outros brilhantes com menos elenco, mas o Klopp, para mim, é indiscutível. Para mim, o problema do Klopp é o mesmo que ele teve até no Borussia, quando foi campeão, quase ganhou a Liga dos Campeões, né? Chegou na SEMI, que assim, é a ausência de reposição, né? Então, o time dele era muito intenso, o time dele é jovem, ninguém estava nascido no último campeonato do Liverpool, no time titular. Ninguém era nascido no título do Liverpool. Foi a mesma coisa aquele Borussia dele. Borussia 2012-13 era um time muito jovem, boa parte dos jogadores. Então, tem um monte de jogador que ainda está lá. Aí, assim, o problema dele é que com a intensidade que ele joga, é difícil os caras conseguirem manter isso a temporada inteira, né? Você vê que teve um momento que deu uma caída, que foi o momento do Mundial ali, aí que eles voltam voando no inglês, aí com o Atlético de Madrid você vê que tá faltando perna pra voltar, pra dar uma recuada. O problema do Copa é que precisa de uns 4, 5 jogadores ali pra dar uma... Não, mano. De vez em quando, segura o ritmo. Contra o Atlético de Madrid foi o goleiro Adrien o problema. O Adrien é o reserva do Alisson, né? Foi um grande problema. Falhou em todos os gols também. Ficou atrasado e tudo. Entregou. Ô Douglas, e o teu treinador? Tô faltando você. Então, cara, assim, eu coloquei, se me permitem, queria destacar dois. Pra mim, o melhor treinador do campeonato foi o Klopp por tudo que ele fez com o Liga, né? Mas se fosse pra escolher um treinador para o meu time, eu colocaria o Frank Lampard, porque eu acho que colocaria esse time para jogar, gostei muito do que ele fez no Chelsea. E cara, se você for pegar o time do Chelsea no começo da temporada, você não imaginaria que ele ia jogar essa bola. O Lampard vem de um Derby County, quase classificou o Derby County, levou para os playoffs lá da Championship, e chega no Chelsea como uma grande aposta. Eu acho que valeu muito a pena apostar, porque o cara mostrou que entende de futebol. Ele fez esse Chelsea jogar bola. A gente viu esse jogo contra o Liverpool, se eu não me engano, foi 5-3. Cara, foi um jogaço. Aí pode falar, ah, pô, mas o Liverpool já era campeão, não se importou tanto lá na defesa, mas foi um jogão de bola.
entendeu? De um time, assim, o Chelsea tem muitos problemas defensivos. Acho que mais por conta dos nomes que tem à disposição do que pelo próprio Lampard, porque ele consegue armar um jeito do time se defender. Só que os nomes às vezes falham. Então acho que é um cara que consegue defender bem e partir com muita vontade pro ataque. Eu tentei encaixar o Mount e o Pulisic na minha seleção, só que, pô, não tem como. Os nomes que eu coloquei ali, como é que eu boto o Mount no lugar do Bruno Fernandes, por exemplo? Você até polêmico aqui, eu acho que o elenco do Chelsea, claro, não tem um azar das lesões, mas assim, pra mim é um elenco pior que o do Tottenham, por exemplo. Pra mim, o que o Lampard faz nesse... Pra mim, o que o Lampard fez com esse time aí sem poder contratar, filho, jogando com o Giroud, não sei o quê. Você olha o time, não tem ninguém badalado ali. O Willian já tá no fim de contrato. Pra mim, assim, o Lampard é um... Não, o é goleiro do Chelsea... Coloca até o Arsenal à frente. O Kepa do Chelsea foi uma decepção também. Ele e o De Gea do Manchester United foram muito mal no campeonato. O Kepa foi geral. Muito mal. Tem até um... Podia tentar contratar o goleiro do Burnley, eu acho, na minha visão. Assim. Provavelmente o Chelsea vai atrás do Oblak, do Atlético de Madrid. Até devo oferecer o Kepa lá numa compensação. O Giroud, eu ia falar, ele é pra ser tipo o Llorente, foi no Tottenham, assim, aquele reserva que você quer que entre de vez em quando só. É, mas aí o Chelsea não tem o Kane, né? Esse que é o problema, isso que ele tá apontando, não tem o Kane. É, agora vai ter o Werner, né? Agora tem o Werner, o Werner resolve o problema, é o que a gente espera. Mas o outro goleiro espanhol também, que foi muito mal, na minha opinião, foi o De Gea. De Gea, cara, caiu absurdamente. De Gea era o substituto do Casillas, assim, caramba, na seleção da Espanha, louvado, caramba, é um grande jogador. O De Gea fez uma temporada fraquíssima pelo Manchester United. Nem nesse retorno bom do United ele salvou. Ele decaiu muito, principalmente depois daquela história que ia pro Real Madrid, aí não foi. Depois dali ele caiu, né? Parece que ele desanimou. Bem lembrado. Eu ia apontar exatamente isso. Parece que ele é aquele jogador que queria muito sair. Foi tipo o Courtois, cara. O Courtois, quando ele queria ir pro Real Madrid, ele começou a entregar uns jogos no Chelsea que não tinha como o Chelsea segurar ele. O Manchester não. O Manchester segurou o De Gea. E aí, o que segurou, parece que desanimou o jogador. Só que ele, na minha cabeça, eu imagino, que ele não esperava que o Manchester fosse crescer tanto de produção. Tanto que só cresceu, como a gente destacou, com a entrada do Bruno Fernandes. Porque antes da chegada do Bruno Fernandes, era um time mediano. Então, o Kepa estava ali no nível... Do Kepa, não. O De Gea estava no nível do time. Quando o Bruno Fernandes chegou, que botou o sarrafo lá em cima, aí o De Gea ficou para trás. Agora, você também... O Bruno Fernandes, vou só chamar uma coisa assim. Ele foi uma contratação surpresa. Assim, ninguém esperava que ele rendesse isso que rendeu, porque vem de um campeonato de... E eu não duvido, não estou duvidando a qualidade dele, mas eu não duvido, por exemplo, seja uma temporada brilhareco e nas outras ele suma. Pedro, assim... Só pra gente ressaltar o Manchester City, né, que você tem aí uma boa manhada de informação. O que você acha que faltou pro Manchester City peitar mais o Liverpool nessa temporada? Deixou o Liverpool sobrar tanto. Bom, eu achei que o City em si, ele tá precisando fazer algumas contratações. Deu uma diminuída no ritmo, porque querendo ou não, o City foi bicampeão e já no segundo ano até, achei que o Liverpool foi melhor que o City. O City, eu gostava até mais do Liverpool jogando bola ano passado, no ano que foi vice-campeão com o Manchester City, do que na atual temporada. Nessa temporada, achei que ele sobrou muito mais porque manteve a pegada, enquanto o City deu aquela decaída. Se não fosse o De Bruyne, talvez o City nem seria vice-campeão. Essa que é a minha visão. Tanto que, na minha escolha, votaria o De Bruyne como melhor jogador do campeonato, embora o Liverpool seja forte, mas pelo elenco. Porque se não fosse De Bruyne, o City talvez não seria segundo colocado. E achei que faltou um pouco mais de garra, de vontade, porque o City está muito irregular. Tem horas que ele faz uma partida espetacular, aí meio do nada perde uma partida meia boba, assim. Tu não entende a atuação. Eu tô curioso para ver, porque o Guardiola acho que vai para a quinta temporada no Manchester City, se eu não me engano agora. E é a primeira vez que ele vai ter um clube com 5 temporadas. Eu quero ver se ele vai conseguir dar um novo gás nos jogadores ou não. Porque... Querendo ou não, no Bayern e no Barcelona, ele não chegou a ter 5 temporadas treinando esse time. Então é isso aí, galera. A gente fez aqui o nosso debate, conseguimos aqui montar uma escalação, né? Cada um com a sua opinião, mas acho que a conversa foi rica e a gente espera que a próxima temporada da Inglaterra seja tão competitiva e tão cheia de revelações, né? Tanto de jogadores como de treinador, como foi essa
2019-2020. Então, mas antes de encerrar, vamos pro palpitão de amanhã. Pô, falar de Inglaterra, uma final, que é um palpitão. 2-1 Arsenal, então, estão querendo? Ah. Porra, meio xoxa assim. Tá apostando tanto no Arsenal que foi xoxa assim. Foi 2-1. 2-1. 2-1, vai lá, a bola cruzada, o Aubameyang raspa e faz um gol lá, aí depois um gol contra. No finalzinho o Chelsea marca de pênalti lá e como vai. Eu vou pro jogo muito equilibrado, disputado ali como vencendo, mas acho que da Chelsea aí talvez uns 4-0. Amanhã eu quero ver. Dois do Giroud. Amanhã pode chegar lá, não, eu quero ver. Tá gravando, dois do Giroud. Fala aí, Eduardo. Amanhã, placazinho Balarino. 3-2 Chelsea, sempre Balarino. E aí, Virtu? Eu vou chutar que vai dar Chelsea de novo, né? Que ganhou a Liga Europa ano passado em cima do Arsenal. 3-1 Chelsea contra o Arsenal. Então é isso, galera. Se inscreve no canal, deixa aí o like. Qualquer coisa, a gente volta para falar mais de futebol internacional aqui no Futebol Ilimitado. Aquele abraço, galera. Até a próxima.